Zona Sul da capital, Rua Domingos Monteiro. Este veículo aqui, o Honda Civic de cor prata. Os policiais acabaram de fazer a abordagem aqui a este veículo, onde nesta residência, olha, chegando mais policiais do Motorhome aqui, o policiamento do Rony, Motorhome, acabaram de chegar aqui nessa ocorrência e encontraram dentro deste veículo aqui várias armas de fogo, colete à prova de bala, né? Estou aqui com o Cabo Fernando. Como foi essa ocorrência aqui, Cabo? Ok, nós recebemos uma informação que tinha um Honda Civic estacionado em atitude suspeita na rua Domingos Monteiro. Nesse momento nos deslocamos até o local. Chegando aqui nos deparamos com o carro, fizemos uma busca no carro e constatamos que o veículo era roubado. Nesse momento também conseguimos capturar um elemento que a princípio se dizia o proprietário da casa. Pedimos para entrar na residência, ele estava muito nervoso, atitude realmente suspeita. Quando nós entramos na residência, nós conseguimos encontrar coletes, dois coletes, uma pistola e um revólver calibre 38. Possivelmente esses elementos eles estejam envolvidos também em outros crimes de uma gravidade muito maior. Agora aqui é a Zona Sul, né? Aqui é a região do Monte Castelo, é isso? Isso, Monte Castelo. Monte Castelo. Agora, vamos entrar aqui, cara, com gentileza, para mostrar aqui a residência e também as armas de fogo que foram encontradas aqui. Olha só, são um revólver calibre 38, uma pistola, aqui vários documentos e aqui os coletes, né, Cabo? E o colete à prova de bala, né? Isso, são dois coletes. Olha só, aqui um outro colete. Colete à prova de bala. Calibre 38, Taurus e uma pistola calibre 380 também de marca Taurus. Estamos conversando com ele para ver se ele nos repassa mais informação, mas com certeza também tem outros elementos que estão envolvidos nesse tipo de criminalidade. Agora o veículo também é roubado, né? O veículo é roubado. Veículo roubado, arma de fogo, duas armas de fogo. Só uma pessoa foi encontrada aqui nessa residência? Só um, só esse elemento. O carro, a placa dele é de Fortaleza. A placa bate com a característica do carro, Honda Civic de cor cinza. Só que o chassi, aqui no documento você percebe que foi raspado e eles acrescentaram outros quatro números. No chassi. Adulteraram então a documentação do veículo. Positivo. Os policiais estão aqui com o rapaz. Qual é o seu nome, garoto? Vitor. Tem quantos anos? 17 anos. 17 anos? Menor de idade. E essas armas de fogo aí, por quê? Foi um amigo meu que chegou aí e deixou, pediu que eu guardasse e saiu. Pediu pra você guardar? Foi. E esse veículo? Esse veículo é dele também. Ele só chegou e deixou em guarda aí, meu amigo. Já eu volto e não volto mais. E essa casa, quem é? Essa casa é alugada. Foi eu e meu tio que alugou. Você e seu tio? É. Alugaram pra quê? Pra gente morar mesmo. Você e seu tio? Só você e seu tio? Só, a gente chegou aqui esse dia e tal. Ele você tá de onde? Ele tá trabalhando ainda pra comprar as coisas. E você é de onde? Sou daqui mesmo. E esse tiroteio que esse carro se envolveu ontem? Você tá vendo? Eu não sei, não tô sabendo de nada não. Tá sabendo de nada? Não, ele só chegou e deixou esse carro aqui. Só chegou e deixou o carro? Deixou, e disse que vinha pegar logo e até agora não pegou, até o início. Bom, aqui os policiais do Rony, aqui o sargento Jurandir. Sargento, trabalho com êxito da Polícia Militar, né? Policiamento do Rony, encontrando aqui após uma informação, após uma denúncia, um veículo roubado, duas armas de fogo, coletes à prova de bala. Trabalho com uma resposta para a sociedade, uma resposta rápida e com êxito, né? Isso, é a determinação do nosso comandante, que está até vindo aqui em Teresina, muito homicídio, gangue se confrontando, hein? Muita troca de tiros, gente sendo baleada. E a determinação é rodar e ir atrás desse tipo de indivíduo que estão fazendo esse crime aqui em Teresina. Garoto, você tem apenas 17 anos, 17. Né? Você está envolvido nesse negócio aí? Não. Como tenho nada a ver, senhor. Ele chegou e deixou o carro aí, pediu para ficar aí, o carro ainda estacionado, que ele faltava logo para pegar e não voltou mais. Quem é essa pessoa? Foi o Márcio. Márcio o quê? Márcio, não sei sobre o nome dele. Como foi que você conheceu ele? Conheci ele em pagode mesmo. Conheceu ele no pagode? Foi no pagode mesmo. Sabe nem onde ele mora? Não sabe nada? Não. E essas armas são dele? São dele, ele só chegou e guardou e saiu. As armas, o colete? O carro, tudo ali. Tudo deixou de sua responsabilidade? Foi, só pra me guardar mesmo. Olha só, aqui o policial acaba de encontrar munição deflagrada, é isso? Munição deflagrada aqui dentro do veículo, olha. Assoalho do veículo. A munição deflagrada aqui.
sinais de que dentro, ele dentro do veículo efetuou disparos, né? Que um carro de luxo, roubado. Eu estou agora aqui com o Tenente Monteiro, oficial CPU do Rony, nessa noite agora de segunda-feira. Tenente, mais informações com relação a esse carro que foi encontrado com arma de fogo, com coletes à prova de bala. Essa seria uma quadrilha especializada em assalto, é isso, Tenente? Isso, essa é uma quadrilha. Como eu falei sobre, esse não é uma quadrilha, é um grupo muito grande, né, de assaltantes. Então ele se divide, né? Divide em grupo, em casas diferentes. E ontem esse veículo, ontem ele foi visto ontem lá no sítio Uruguai. Ontem teve um tiroteio lá, eles balearam uma pessoa lá e fizeram 8 disparos. Inclusive foi encontrado cápsula, né, da pistola, né, que foi disparado lá nessa pessoa, dentro desse carro. E também no assalto que houve hoje aos Correios lá de Altos, né? Lá foram 3 indivíduos, um moreno, forte, né? Um alvo e outro moreno franzino, com uma tatuagem no braço. Inclusive, essa pessoa aqui tem uma tatuagem no braço, pelas informações que foi passado pra gente. As características batem essa pessoa. Essa pessoa. Lá foram 2 pessoas, né, que se encontravam de coletes, a prova de bala, e armado de pistola e revólver, né? Esses dois foi que adentraram lá os Correios e levaram a quantia de quase 80 mil reais lá dessa agência dos Correios, lá de Altos. E também a gente está levantando se há relação com o assalto também, que houve também em Matões também, né? Que eles fizeram um assalto aí em Matões, que pessoal também se contava, todos eles com colete à prova de bala, e após o referido assalto, eles vieram em direção a Teresina.